Raciocínio lógico. Se Mara tem um gato, Paulo tem um peixe, o dono do passarinho é... E aí, seguindo a lógica, seria Pierre, letra A, letra B, Gabriel, letra C, Antônio, ou letra D, Anastácia? Escreve aqui nos comentários. Raciocínio lógico. Se Mara tem um gato, Paulo tem um peixe, o dono do passarinho é... E aí, seguindo a lógica, seria Pierre, letra A, letra B, Gabriel, letra C, Antônio, ou letra D, Anastácia? Escreve aqui nos comentários. Raciocínio lógico. Se Mara tem um gato, Paulo tem um peixe, o dono do passarinho é... E aí, seguindo a lógica, seria Pierre, letra A, letra B, Gabriel, letra C, Antônio, ou letra D, Anastácia? Escreve aqui nos comentários.